Aula do Jiu-Jitsu Body System, kimono, porra. Kimono customizado. Chega aí, Sam, pode colar aqui do meu lado, isso. Vamos fazer o seguinte, cara. Ó, vamos fazer dezinho aqui, ó. Ó, desbloqueando bem, olhando na frente. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Beleza, Sampa. É base numa diagonalzinha. Ó, Sampa, bem relaxado. Mãozinha da perna que tá atrás no chão. Vamos lá. Um, ó, subiu. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Beleza. E aquele dia que tu sentiu um pouquinho de Pô, desconforto, fiz gelo três mas vezes. aí passou rápido, Fui ficou pro te Rio, fiz incomodando? gelo duas vezes e parou. Show. Mas é, eu acho que é por causa que, vamos supor, chega numa determinada região que ainda não tinha esticado. Aí pode ser um tendão, pode ser assim, mas não foi nada relacionado ao menisco, não. É, vamos, né, monitorando. Cara, e olha só, esses exercícios, muitos desses que a gente vai fazer, eles vão te fazer trabalhar ângulos que no dia a dia você não vai trabalhar e no jiu-jitsu vai te exigir. Então é muito importante depois, quando você puder, tiver a pergunta, tá sempre fazendo alguma coisa no sentido, principalmente, Sampa, nesse sentido aqui, onde os joelhos eles giram muito e, cara, fortalece muito, né? Então tá tudo ativado. A gente não faz isso como eu falei no dia a dia. Aí chega no jiu-jitsu, a gente precisa fazer. No seu caso, beleza? Um pouquinho mais delicado. A gente avança com uma basezinha na diagonal aqui, ó. Isso, que você se sinta confortável. E volto, relaxando. Um, troca o lado. Dois, suave. Três, um, beleza. Quatro, cinco. Tranquilão, Sampa, tá indo bem? Show. Ó, quando eu tô aqui, Sampa, eu só apoio a ponta dos pés e se eu subir aqui, eu já tô num ângulo, numa distância que tá boa pra mim. Ó, e isso aí, ó, quanto mais relaxado aqui, melhor. Vamos fazer 10 aqui de level. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ó, agora, vamos fazer o seguinte, ó, gira, apoia a base. Tá forte aí, vê? Volta, no mesmo ponto, dois. Aquelas passagens, um pouco aqui. Então, para já Sim, aquecer, fortalecendo já. é porque nesse ângulo eu mesmo sinto que quando eu estou aqui, se eu estou aqui, eu não tô desconfortável. Se eu estou aqui, eu não estou. Mas aqui, né? Imagina, olha a pressão de Pressão, joelho. sim. Então, irmão, é aqui que a gente vai trabalhar. Um, três, dois, três, três, quatro, beleza. Agora passa de lateral, piso. Um, beleza. Dois. Boa, três, quatro, cinco. Boa, beleza. Boa. Aí, ó. Bom, a gente vai invadir só aqui até a lateral aqui com o bloqueio. Até de novo. Tá bom, lembra de novo. Tá bom, lembra. Bom, desceu, isso, estourou, show. Voltou, isso. Tirou o joelho na barriga. Bom, girei um pouquinho, só caiu. Mão na coxa. Bom, gancho, gancho. Trabalhou, subiu forte, hein? Pisou. Boa, abraçou, caiu. Puxou, calcanhar. Tirou o joelho na barriga. Bom, girei lá, desceu, coxa. Um gancho, beleza. Tirei um gancho e subi. Forte. Puxou.